4732, pronto, Monte Vera, levando 7 direito. 3377, guarda pista livre. Então 3171, no solo 31, livra à direita, Índia Lima, chama o solo 219. Livra à direita, Índia Lima, chama solo 1219, então 3171. Sync rate. Sync rate. Então 3873, o vento no 7, 0 graus, 12 nós, pouso autorizado, pista à direita. Livre pouso, à direita, até 3873. Então 4732, reporta visual com Airbus na curta final. Afirmativo, visual com aeronave na final, 4732. Então 4732, após o pouso do Airbus, ali mantém a pista à direita após. Após o pouso do Airbus, ali mantém após na 4732. Sync rate. Torre São Paulo, muito boa. Passaria 2233, estabilizado RP Yankee, dando 7 na direita. Passaria do 2233, ajuste 1020, guarda pista livre. 1020, guarda pista livre, 2233. Então 3273, no solo 34, livra direita, ingressa Lima, chama o solo 219. Direita Lima 219, está 3273. Então 4732, vento no 7, 0 graus, 12 nós, decolagem autorizada, pista 17 direito, controle após em 120 de 145. Autorizado no decolagem 17 da direita, com 4732, 0 Eco Sierra, 2 Congonhas. Ingresse, base direita, pista 3, 5, esquerda, ajuste de altímetro atual, 2, 9, 8, 3. Base, base direita, pista 3, 5, esquerda, 0 Eco Sierra. Passaria do 2233, vento no 80 graus, 13 nós, voo autorizado, pista direita. Autorizado na 7 direita, 2233. Don't sink. Don't sink. Voo no 276, reporte visual com a TR na curta final. Afirmo, tá, visual com a TR na curta final, voo no 276. Voo no 276, após o pouso da TR, ali mantém a pista direita após. Após o pouso da TR, ali mantém a pista direita após o voo no 276. Too low, flaps. Zero, Eco Sierra, arremeta. Too low, flaps. Don't sink.
Zero, Eco Sierra. Você copiou? Continuar circulando o aeródromo. Zero, Eco Sierra. Passaria 2232, viva direita na hotel, ingresso I, chama o Sol 19. Direita no hotel, solo 19, graça, boa noite. Controle helicóptero, uma boa noite, papapapá, Bravo Mike Fox. Bravo Mike Fox, prático, siga. Bravo Mike Fox, procedente e destino à Serra Bravo Mike Tango, tá no paraíso. A intenção seria um sobrevoo no obelisco, sem interferência com eixo. Bravo Mike Fox, próximo, cena 0101, reporte término sobrevoo no obelisco. 0101, reportando término, Bravo Mike Fox. Zero, Eco Sierra, autorizado. Gol no 276, o vento no 70 graus, 109, decolagem autorizada, pista no 7 Romeu. Controle após em 196. Autorizado decolagem no 7 Romeu, 196, controle gol no 276. São 3162, ali mantém a pista à direita. Boa noite, ali mantendo pista à direita, 3162. São Paulo, boa noite, na 4645, final da 17 direita. Então 4645, ajuste no 020, guarda pista livre. A gente continua, guarda pista livre, na 4645. Então 4645, informa o tráfego à sua esquerda, abaixo controlado. Sim, na 4645. Controle, o Bravo Mike Fox já terminou o Super Bowl, já está livrando pelo paraíso, 05 coordena, agradeço a colaboração, uma ótima noite. Bravo, Mike Foxtrot, sente bom voo, sai condenação. São 3162, o vento no 70 graus, 09 nós, de colagem autorizada, pista no 7 direita. Controle após, em 1996, bom voo. Colagem autorizada no 7 direita, após 19,6, está 3162. Obrigado, boa noite. São 4645, vento no 70 graus, 109, pouso autorizado, pista direita. Tem livre pouso no 7 direito, TAN 4645. Azul 4830, reporte visual com a imposição curta final. Visual, boa noite.
Azul 480 após o pouso do Airbus, ali mantém a pista direita após. Azul 480 após o Airbus, ali mantém a pista direita após. Então 4645, no solo de 42, vibra na direita, ingressa Lima, chama o solo 219. Na direita Lima, solo 219, tá 4645. Torre Congonhas, tá 4725, está 106, Rodeste, na perna de aproximação, visual, pista 35, direita. Tá 4725, Torre Congonhas, voa direto, pista 35, direita. Azul Cidial, Cristóvão, 2985. Voar direto, pista 3825. Azul 4880. O vento no 80 graus 139, decolagem realizada na pista 7 direita. Controle após em 120.45. Azul 4880, está iniciando a decolagem, pista na 7 direita, após controle, 20.45, boa noite. Autorizado, pouso com parada total, pista 35, direita.